E aí seus loucos do Youtuba. Beleza? Aqui quem fala é a Clotilde. Brinks, aqui quem fala é o Nerd de hoje. Eu trago mais um vídeo para esse canal delícia. Então já vai deixando o like pra nós ficar feliz e trazer mais vídeos bosta. Opis, quero dizer vídeo top. Se inscreva no canal, senão vou fazer vocês mamar o meu pau. Solta o like delícia e logo em seguida a vinheta. Delícia, porra! Ai, que delícia! Ai, que delícia, cara! If you get to hear me now. Puta vida! Espero que tenha gostado da minha tentativa de vídeo Dorgas. Se você gostou, não esqueça de clicar no botão do gostei porque deu muito trabalho de produzir este vídeo. Valeu, falou e fui.